hoje a noite vai ser boa pra você, amor. Aquele cliente executivo? Ó, ó, ó. Noite toda, pacote completo, amor. Até de manhã. Desmarca, Natasha. Desmarca que eu não vou trabalhar hoje. Tá bom, amor. A gente não vai faturar porque você não tá afim de trabalhar. Tá bom. Natasha, inventa qualquer desculpa. Diz que eu tô com problema de família, qualquer coisa. Menina de família. É só o que me faltava. Você só não esquece que você fatura muito dentro dessa agência por minha causa, tá, querida? Não bobeia comigo, não. Se você perder isso tudo aqui, meu amor, é um dois. Mas, Natasha, só hoje, por favor. Prometo que não vai acontecer de novo. Por favor. Vai, Natasha. Quero ver. Ó, amor, ó aqui, ó. Se cuida, tá? Oi, Mauro. Mauro, quero te ver hoje. Você precisa ficar falando disso toda hora? Desse casamento? Mauro, deixa eu te ver pela última vez, por favor. É a última vez. Deixa, Mauro. A Beatriz. É claro, né? É ruim ter uma amante puta, né? Eu não sabia de nada. Olha você. Se em 30 minutos você não aparecer aqui, eu vou aonde você estiver. Você tá me ouvindo? Eu vou. Tudo bem? Pode entrar, fica à vontade. Então é aqui que vocês se encontram. Que bom que o Mauro nunca me levou num lugar desses. Mas pelo que eu tô vendo, isso aqui é bem a sua cara, não é? Então você é a franga que vai casar com o Mauro? Se você soubesse quanta reclamação que tem sua da cama, você procurava dar uma repaginada. Quer umas dicas? Eu tava junto com o Mauro quando você ligou. Que humilhante, não é? Mas pra poupar ele dessa situação, eu resolvi vir aqui. Vaca mentirosa, você tá mentindo! Para com isso! Não estraga, para com isso! Querida. Não estraga! Não estraga porque você vai perder a festa. Mas olha, fica tranquila. Eu até posso deixar você agitar a despedida de solteiro dele. O que você acha? Cala a boca! Eu não sou obrigada a ficar ouvindo isso dentro do meu apartamento! Eu achava que puta já tava acostumada a levar desafio. Vai embora daqui! Vai embora daqui agora! Vai embora daqui! Você acha que você é melhor do que eu, sua mal comida? Franga mal comida! Mauro, o que aquela vadia veio fazer aqui, Mauro? E você falou, seu frouxo? Seu desgraçado! Por que você falou? Eu quero!
quero você aqui, agora! Você não tem o direito de deixar de me amar sem me consultar. Eu não sei o que você acha. Você acha que isso é uma ameaça? Você não tem esse direito. Sabe o que eu devia? Eu devia enfiar o seu dinheiro no cu! Fazer você sofrer tanto quanto eu sofro, tanto quanto eu venho sofrendo. Agora! Camila? Vamos esquecer tudo isso. Amor. Amor da minha vida. Amor da minha vida. Você tá emocionado, amor, que você veio aqui? Tô. Eu te perdoo de tudo. Eu trouxe pra ti. Não me chora, não fique assim. Eu te perdoo, amor. Obrigada. Nora, eu não acredito que você tá aqui. Vem, Mauro, levanta, meu amor, vem. Ai, meu Deus.